Hoje, acho que vai estar bem liso aí, tem 3 dias chovendo direto. Choveu hoje a noite inteira. Então resolvemos mudar o pneu aí, vamos correr com mud, né? Acredito que a maioria também corra. E a expectativa é deixar o carro na pista. Legal que essa última prova eu estou disputando aí com o Maurão, o vice-campeonato na minha categoria para o Brasil. Estou 1 ponto na frente, então acho que quem chegar na frente aí leva o vice. É um estímulo a mais aí pra gente, é um desafio maior aí nessa etapa de hoje.